Bonsoir, bonsoir. Comment ça va? J'espère que vous allez bien. Alors, est-ce que vous me voyez? Dites-moi si c'est ok, si tout fonctionne bien, si vous me voyez, si vous m'entendez aussi. Tout fonctionne? Oui, si oui, dites ouais, super, nickel. Alors, c'est vendredi à nouveau. Je m'appelle Cécilia Souza, je suis professeure de français. E pessoal, dou aula de francês há mais de 10 anos, fiz um mestrado na França Didática do Ensino Francês, trabalhei em pequenas escolas, em grandes escolas de renome também, dei muita aula particular e eu vou explicar para você o que é que eu estou fazendo aqui agora no YouTube, tá ok? Não, por favor, aqui é um momento para a gente ir interagindo, tá? Então, tô vendo aí, já tem bastante gente falando bonsoir, não deixa de anotar aqui, de deixar o seu bonsoir. Cucu, salut, para a gente ver quem é que está participando, né? Para a gente poder ter a impressão que está junto, que a gente está junto, essa é a ideia mesmo. Por isso que é live, senão eu gravava um vídeo, né? Alors, bonsoir Pedro, le premier, bonsoir Priscilla, bonsoir Alessandro, bonsoir Julima, bonsoir Mourinho, bonsoir Janaína, bonsoir tout le monde. Il y a plus de gens, tem mais gente aí. Não se acanha não, gente, bota aí um salut. Se você ficar com preguiça, você pode colocar um SLT. Cola, salut. Bonsoir é mais formal, mas aqui a gente pode ser informal também, colocar um Coucou, coucou, salut, salut. Attention juste à la prononciation. Ah non, coucou, coucou, rola sim. Todo mundo fala coucou, pourquoi pas, coucou. Ouais, coucou. É verdade que tem impressão que é mais meninas mesmo na França que falam coucou, mas pourquoi pas. Pas de problème. Alors, bonsoir, Elinalva. Bonsoir, Elinalva. Eu acho que é a primeira vez que eu te vejo por aqui. Então, pessoal, gostaria de saber quem é que está assistindo essa live pela primeira vez. Se você está assistindo essa live pela primeira vez, se você não conhecia o nosso trabalho, não viu nenhum outro vídeo, coloca assim, moi! La première fois! E quem tá aí há mais tempo, aí eu já sei, Priscila, Julimar, Mourinho, Alessandro, vous êtes là depuis longtemps. Elinalva, c'est la première fois! Então, eu preparei hoje mesmo para reorganizar aqui tudo isso que eu estou fazendo, porque essa é a 13ª live de um total, né? No total são 13 agora, essa é a 13ª, mas foram blocos. O primeiro bloco teve 8 aulas, foram aulas para iniciantes, e a gente está no segundo bloco de 8. No final são 8. Eu gosto de trabalhar por projeto, porque aí eu me engajo aos poucos, né? Eu não vou dizer que vou fazer uma live por semana indefinidamente. Então, eu vou assim aos pouquinhos, e aí esse é o projeto de 8 lives para iniciantes. Na primeira, pessoal, a gente trabalhou em cada aula como se apresentar, como ser educado, como fazer e responder perguntas simples, como falar do que gosta, como apresentar coisas, como apresentar pessoas, como falar do que não gosta, como se apresentar de maneira um pouco mais completa. Então, cada dia teve um tema diferente. Vou mandar aqui para vocês pelo chat, só um minutinho. Tá aqui. Ficou meio confuso. Eu depois vou colocar na descrição desse vídeo. Não dá para enviar, não, ficou muito grande. Ok, tudo bem. E aí, então, a gente viu todos esses temas, né? E gramática que vai junto, mas não de maneira gramatiqueira, né? Gramática pura, mas como usar. O foco sempre foi o uso, então, como fazer tal coisa, ok? Nesse segundo módulo, agora que a gente está vendo, a gente já viu como falar de suas preferências, como dizer o que você acha de algo, como pedir ajuda e indicações, falar das suas necessidades. A última aula, sexta-feira passada, foi como descrever alguém fisicamente. E hoje a gente vai ver como descrever alguém psicologicamente. Então a gente vai ver um vocabulário, mais adjetivos, características psicológicas. E aí, para quem está estudando francês com o objetivo de passar uma entrevista de francês, no final vai ter uma lista de boas qualidades que você pode dizer na sua entrevista, e a ideia é que seja para não ficar muito batido, né? Porque a gente já tem aquela listinha, então eu peguei uma lista nova, um pouco maior, com mais opções para você ser original também, né? Originalidade é bom. Então, essas aulas normalmente acontecem, a maior parte é em francês. Vocês vão ver, eu não vou ficar traduzindo o tempo inteiro. Esse material é uma parte do que eu uso com os meus alunos. A gente tem um curso de francês online
com aulas por videoconferência. Então, durante essas aulas tem bastante interação, tá? Aqui é diferente porque o objetivo é atingir mais gente, é dar a oportunidade para outras pessoas também terem acesso a uma parte desse conteúdo, pelo menos. Então, aqui a interação ela é limitada ao chatzinho. Por sinal, usem e abusem, sempre tentando já utilizar o que vocês já sabem, tá ok? O pouco que sabe, que seja um bonjour, que seja um oui, um moi, c'est très bien, é assim que tem que fazer, tá ok? Sempre reutilizar o mais rápido possível o que vocês já sabem. Hoje em dia tem bastante curso que foca em você precisa ouvir, ouvir, ouvir. Com o tempo você vai falar normalmente em francês, automaticamente. Eu nunca vi disso. Eu tenho que falar uma coisa para vocês. Não vou falar que isso não existe, que é balela, mas eu nunca vi disso. Pessoalmente, em 10 anos de experiência, eu nunca vi disso. Para falar, não basta ouvir, porque se você ouvir várias vezes, você vai acabar entendendo. Mas eu tenho muito aluno que vem às vezes de outras escolas porque sabem sobre o francês e não conseguem reutilizar aquilo. Porque quando a gente está falando, a gente não tem tempo de ficar pensando, ok? Então, se eu faço uma pergunta para você, você tem que pensar. Se eu pergunto, qu'est-ce que tu as fait aujourd'hui? Você tem que parar para pensar, passé composé. Je, tu as là? Ah, G, auxiliar. Buga total, comunicação não passou, ok? Então, só para situar um pouquinho vocês, o que que a gente está fazendo aqui, qual é o objetivo. Deixa eu ver aqui. Se você. Pronto, então é a primeira aula que você vê, né? Elinalva. Se você, como Elinalva, tá aqui pela primeira vez, fica aqui ainda que o assunto até que é simples. Então, vai dar, mesmo se você não viu outras aulas, para acompanhar, tá? Mas se você tá vendo esse vídeo gravado, porque depois vai ficar disponível aí para quem quiser ver, vai ficar disponível por tempo indeterminado. Não vou fazer pressão em vocês, tipo, veja agora ou nunca mais. Então vai ficar aí no YouTube para vocês verem e reverem quanto quiser. Teve aluno nessa semana que reviu a aula da semana passada e disse: "Nossa, como é bom rever, porque na hora a gente perde algumas coisas, né? Então é bom ter isso gravado. Então dá uma pausa aqui nesse vídeo se você ainda não viu os anteriores. E vai lá ver, porque é uma sequência lógica, é uma progressão. Uma grande dificuldade, né, de muitos alunos, de muitas pessoas que estudam francês de maneira autodidata na internet, é saber a ordem do que fazer. Porque tá tudo aí jogado, né? Então, muita coisa de qualidade também, mas você simplesmente não sabe por onde começar. Então, essas videoaulas são sequenciais, uma parte do conteúdo com uma programação lógica, tá ok? Então dá para você acompanhar aí bem. Essa daí é a playlist que tá aqui no nosso canal. Eu recomendo que você se inscreva no canal e clique aí no sininho para poder receber as notificações, porque a gente tem feito ultimamente média umas duas lives por semana, uma para intermediários avançados e iniciantes corajosos, todo em francês, e essas videoaulas aqui agora com horário fixo, toda sexta-feira às 21 horas, né, gente? Estamos aqui. Estamos junto nessa aí. E para começar, a gente vai aqui na parte já quem já está acompanhando já sabe. Toda aula tem uma frase du jour. La phrase du jour, c'est une phrase qui va vous aider à communiquer en français sans parler très très bien le français et aussi une phrase à utiliser pendant le cours, d'accord? Pendant les cours de français, on utilise des phrases spécifiques. C'est très important de commencer à parler en français, bien sûr. Alors, ça, pour qui adore conjugaison verbale, né, gente? Tem sempre o que gosta. Comment se conjugue le verbe? E aí, uma outra coisa que eu esqueci de mencionar agora é: eu vou falando, vocês vão repetindo, de vez em quando podem anotar aí também. É sempre importante reutilizar o que está sendo visto, ok? Então, olha só: repetir. Comment se conjugue le verbe être? Comment se conjugue le verbe aimer? Comment se conjugue le verbe connaître? Etc. Et après, vous aurez la réponse. Comment se conjugue le verbe être au présent? D'accord? À la première personne. Et aí, vocês podem completar aí se vocês conseguirem. Se acharem mais simples também, quelle est la conjugaison du verbe? Quelle est la conjugaison du verbe? Répétez. Quelle est la conjugaison du verbe? Ok? Voilà. E aí, são frases que vocês vão usando e
A partir de hoje, quem tem acompanhado os lives, quando quiserem fazer perguntas no chat mesmo, já vão reutilizando as frases que a gente já viu, né? Je comprends pas, comment dit-on, qu'est-ce que ça veut dire, comment ça se prononce, comment ça s'écrit, etc., etc. Il y a beaucoup. Quelle est la différence entre tararan et tararan? J'ai une question. Comment se conjugue le verbe être au présent? Je suis. Je suis, d'accord? Et la partie de prononciation, prononciation, olha só, tem um som aí. Ah, gente, por favor, isso não é uma lista de vocabulário. Não precisa jogar essas palavras aqui no dicionário, não. Não precisa entender todas elas agora. A ideia aqui é vocês virem o som repetidamente, um depois do outro, para ficar mais fácil de entendê-lo, ok? Primeiro vocês vão entendê-lo, vocês têm que entender a diferença, né, sonora, e depois ser capaz de reutilizar. É só um pedacinho de um dos vários sons que tem em francês, né? Eu sei que tem aulas exaustivas, às vezes, um vídeo longo que apresenta todos os sons. Eu prefiro trabalhar som por som para não causar confusão, tá ok? Para não causar uma coisa que se chama sobrecarga cognitiva. Se você resolver aprender o tudo sobre francês e um dia buga, né? Então vamos lá. Je vais lire et vous allez répéter, d'accord? Répétez après moi, moment, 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 on, on. A boca fica arredondada, ok? On, on, moment. Urgence, o U que a gente já trabalhou. Urgence, urgence. Censure, censure, censure. Enchanté, enchanté. Argent, argent. É bem importante mesmo, gente. No começo a gente parece meio palhaço, né? Na minha terra a gente chama de muganguento. Adoro essa palavra. Minha mãe dizia que eu era muganguenta. Que eu sou muganguenta. É uma pessoa que faz muita careta. A gente faz muita careta porque é importante que a gente faça a boca do jeito certo, para o som sair do lado certo, e aí vai sair mais certo. Com o tempo, a gente consegue falar sem gesticular direito, ok? Com o tempo. Por enquanto, bota esse bico aí pra frente, a boquinha pra frente, on, on. Olha só, a boca desce um pouquinho, ok? On. Argent. Emballé. Emballé. Attention, não pronuncie esse R aí no final não, tá? Não é emballer. Emballer. Lê. Termina com um sorrisinho. Entreprise. Entreprise. Por sinal, essa é uma palavra que aí eu tenho que chamar atenção, principalmente para quem vai passar entrevista de emprego recentemente, né? Em breve, é entreprise, não é enterprise, ok? Entreprise. O R fica entre o T e o E. Eu sei que é difícil de pronunciar, mas vai treinando aí, ó. Entreprise. Entreprise. Je travaille dans une entreprise qui s'appelle Eloqua. Eloqua. Eloqua, c'est une entreprise qui donne des cours de français. C'est une école de français, en fait. D'accord? Différent. Di. Fait. A gente já viu o som do E com acento agudo, né? Fica E. Différent. Différent. Enfant, enfant, enfant. E aí tem o mesmo som, EN, UAN, ok? Enfant, enfant. Très bien, entreprise. O cœur e œil, uma coisa de cada vez, Alessandra. A gente vai trabalhar esses sons aí ainda. Por enquanto, esse daqui, esse on, que na verdade não parece, mas causa muito problema, hein? Principalmente quando a gente vê uma palavra que tem IN e outra que tem EN, e essa é a única diferença entre elas. Mas a gente não vai ver isso hoje, não, porque, como eu disse, eu prefiro as coisas uma de cada vez para fazer bem feito. Ok? Então, en, moment, urgence, censure, enchanté, argent, emballé, entreprise, différent, enfant. Enfant. J'ai deux enfants. J'ai deux enfants. Tranquille? Tranquille? Alors, on y va. J'ai besoin d'un peu. C'est bon, c'est de la boisson énergisante, hein, les amis, c'est pas de vin. Mais ça aurait pu, ça aurait pu, poderia ser, ça aurait pu, poderia ser, mais ce n'est pas pour ce soir, pas ce soir. Ok, alors,
Il y a de la place pour moi? Oui, je suis là. Nous avons ici quelques personnages et avec des adjectifs, d'accord? Des adjectifs qui vont avec. L'objectif, c'est de vous aider à mémoriser une petite liste d'adjectifs et à l'aide de ces personnages-là, d'accord? Avec une image. Ok? Objetivo aqui é você associar sempre o adjetivo à imagem que vocês estão vendo, aos personagens. É importante, tá ok? Para memorizar, para ajudar a memória de vocês, é bem importante criar uma experiência forte e quanto mais elementos vocês puderem associar, melhor. Então, durante a aula, normalmente eu começo a bater papo sobre cada um desses personagens, sobre os filmes, se a gente gosta, se a gente não gosta, qual a gente prefere, reutilizando sempre o vocabulário todo que foi visto. Pode ver o tu connais, ok? Verbos que a gente viu recentemente. Tu connais, tu aimes, voilà. E depois tu es, ok? É também o verbo être. Então dá para usar bastante aí. Aqui vai ser um pouco complicado por causa da falta justamente de interação aí com vocês, por causa do delezinho que tem. Mas fica aqui a lista e eu vou pronunciar e vou explicar para vocês que em francês, e esses aqui, todos os adjetivos que terminam com e, só e, tem a mesma forma no masculino e feminino. Se no masculino ele termina com e, no feminino também termina com e, e a pronúncia é a mesma. Olha lá, repitam comigo, ok? Triste, triste. Attention, não é triste, não é triste, triste. Se, eu já cansei de falar isso aqui, né? Se alguém for ler devagarzinho, vai ficar triste, triste. Às vezes, para enfatizar, o professor acaba dando uma afetadinha, sabe? Só que na vida real é triste. Je suis triste aujourd'hui, ok? Tô triste. Lembrando que o verbo être em francês é um só, né? E é equivalente ao nosso ser ou estar. Então, aqui a Elsa, a gente vai usar elle est triste, mas no sentido de estar, ok? De temporário, d'accord? Triste, triste. Timide, timide. Sympathique. Não sei se dá para ler aqui embaixo. Sympathique, sympathique. Sympathique. Solitaire, solitaire. Solitaire, gente. Mais solitário que esse cara aí, coitado. Solitaire. Sage. Olha só, até agora, triste, timide, sympathique. Attention, sympathique. Não é sympathique. Sympathique, sympathique. Todas as palavras terminam com ic em francês é ic, ok? Na verdade, porque todas as palavras são oxítonas em francês, só que o e no final não é pronunciado. Então, sympathique, tic. É como se terminasse com tic, ok? Tic. Sympathique, solitaire. Quatro adjetivos aí já super simples, fácil de acrescentar no vocabulário, porque é muito parecido com português. Não precisa traduzir. Mesmo se fosse difícil, não precisaria. Olha só, vou explicar aqui. Sage, sage. Gente, dá para reparar aí qual é a minha referência principal, né? Tem o sympathique, o C-3PO, sage, maître Yoda, e tem ainda passionné, depois eu vou falar dele. Ok, por enquanto, sage. Quem conhece o Mestre Yoda? Olha aqui, na aula vai assim: tu connais Star Wars, tu connais Maître Yoda, tu es Maître Yoda, il est comment Maître Yoda? O Mestre Yoda, ele tem uma característica principal, que é a base dele, é que ele fala coisas sábias, ok? Il est sage, ok? Il donne des bons conseils, donc je suis sage. A gente pode inclusive usar essa palavra para crianças, crianças que são obedientes. A gente vai falar sage. Oh, il est sage, il est mignon, il est sage, elle est sage. D'accord? Depois, pénible, pénible, pénible. Qui connaît? Ah, The Big Bang Theory. Sincèrement, j'adore The Big Bang Theory, surtout au début. Mais bon, The Big Bang Theory, il y a Sheldon. Sheldon, c'est un personnage pénible. Il est très intelligent, ok, mais il est insupportable. Il est pénible, pénible. E aí a gente pode usar para situações também. Você tá numa situação chata, insuportável. Oh, c'est pénible. Oh, c'est pénible ça, c'est pénible. D'accord? Pénible. Drôle. Drôle é uma palavra
cuja tradução é bem diferente, tá ok? A palavra em português equivalente é bem diferente, mas a gente. Olha só, é o Mr. Bean, gente. Não preciso traduzir. Drôle, drôle. Mr. Bean é drôle. Me deem mais exemplos d'acteur ou de personnage drôle. Comique, que fait rire. Ha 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 ha. D'accord? Drôle, drôle. Des blagues, il y a des histoires drôles, par exemple. Alors, qui est drôle? A Anna e o que tá lá no extraverti, como é o nome dele? O bonequinho de neve. Ils sont drôles, d'accord? Vous comprenez drôle? Ok, vous comprenez drôle? J'espère que oui. Dites-moi ok si vous comprenez tout. Après, passionné et extraverti. Olha só, o passionné é um adjetivo que termina com tiririca, merci Alessandro. Tiririca, c'est vrai, tiririca. É drôle, très bien, merci beaucoup. O Márcio Porchat, Mário Porchat, Marcelo Porchat. Alguma coisa Porchat. Não, pronto. Aí ele inalva. Quando pergunto, foi. Já chego, já arriva. Pronto. Hora do pulo, Alessandra. Fábio. Merci. Merci, les amis. Fábio Porchat, gente. Porchat mesmo, né? Ok. Sou péssima. Alors. Ah, e aí, eu queria, então. Elinalva, é a primeira vez que você está assistindo a aula aqui. Você vai. Depois assiste as outras, você vai ver que eu estou sempre aconselhando a evitar a tradução, ok? Não precisa, porque justamente essa ideia, a ideia de trabalhar com o que vocês já conhecem, com várias imagens, o ideal é desassociar, ok? Dissociar, na verdade, dissociar o francês de vocês com o português, ok? Salut, Marcel! Eu não te dei bonsoir. Bonsoir, Marcel. Então, com o tempo você vai ver lá, você vai se acostumando também. Drôle, mais tiririca é drôle. Olaf, merci, Ju. Il est drôle. Fabio Porchat, Cecilia, il est drôle aussi. E aí, passionné, passionné. Tem vários adjetivos em francês que terminam com e, acento agudo, e. E aí, no feminino, basta colocar um e final, mas a pronúncia não muda. Pas de problème, Elinalva, pas de problème, ne sois pas désolée, t'inquiète pas, tout va bien, tout va bien. Alors, passionné. E a pronúncia vai ser exatamente a mesma, tá ok? Por isso eu coloquei todos esses aqui na mesma lista. A lista vai continuar ainda. Oui, je suis très passionnée. Je suis passionnée pour mes enfants, mon mari, la langue française. Nil, tu es là. Bienvenue, bonsoir. Alors, passionnée, d'accord? Extravertie, extravertie. Je suis extravertie aussi. C'est le contraire de timide. Introvertie, introvertie aussi. Je ne suis pas introvertie, je suis extravertie. C'est vrai. Heureusement, un prof introverti, c'est compliqué, c'est un peu compliqué. Alors, observez là, aqui são alguns tipos. Gente, vocês vão perceber uma coisa: eu não explico nada de maneira exaustiva, do começo até o fim, tá ok? Porque a língua francesa é uma coisa gigante, é um monstro. Então, se eu mostrar a besta inteira, a fera inteira, la bête entière, vocês vão sair correndo de medo. Vocês vão ver os dentes afiados, porque toda língua é assim. Então, eu vou mostrando de pouquinho em pouquinho, tá ok? Olha só o pelinho, como é fofinho, ok? C'est comme ça, ok? Então, passionné. Nil, talvez, passionné. Passion, passionné. Vamos procurar isso aqui agora. Será que eu errei isso daí? Passionné, tu as raison, Nil, avec deux N. Oh là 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 là! E eu li, reli. E no final tava até orgulhosinha. Tu as raison, Nil, avec deux N. Avec deux N. Oh, c'est dommage. Merci, Nil. Pardon, les amis. Pardon. Tem que mudar isso daqui. Oh, vai ficar gravado no vídeo. Tem que colocar passionné por cima assim. Eu resolvo. Ok.
Passionné, gente, então tá aí anotado, hein? Com dois N's. Dois N's. Merci beaucoup, Nila. Olha, tá vivo aí, hein? Extraverti. Ok. Então, esses aqui, o som não muda. Em francês, o E no final, ok? Pra marcar que é o feminino. Então, I, E. Todos os adjetivos terminam em I, ganham E. Mas a pronúncia é a mesma. Extraverti. Extraverti. D'accord? Ça marche? Très bien, très bien. Il y a beaucoup d'autres adjectifs qui finissent par T, la lettre T. Et le T final ne se prononce pas. Gente, nem a sombra do T, hein? Não quero ver sombra desse T. Repita comigo. Répétez avec moi. Arrogant. Arrogant. Le masculin. D'accord? Donc, Iron Man, homme de fer aí. Arrogant. L'homme de fer, il est arrogant. Fort, charmant, charmant, masculin, intelligent, méchant, méchant, méchant. Vocês conhecem Game of Thrones, né, gente? Vocês conhecem esse daí, né? O maior vilão, até uma certa temporada. Sorry. Spoiler, spoiler alert. Méchant, méchant e maladroit. Gente, quem conhece Star Wars? Que pra quem conhece Game of Thrones, o mechon aí fica bem claro, eu acho. Mechon, ele é mechon, ok? E maladroit, pra quem conhece Star Wars, a série, a parte mais antiga, maladroit, Jar Jar Binks, c'est une personne très maladroite. Ele é uma pessoa que faz. De que derruba as coisas. Imagina que eu vou beber aqui. Cai na minha roupa, eu vou meter a mão assim. Já aconteceu em aula. Eu tava gesticulando, né? Que eu gesticulo bastante. Daqui a pouco. Gente, para tudo, tenho que salvar meu computador. Ok? Maladroit, ok? Tô explicando a partir de situações. Não precisa da tradução, porque vocês já sabem. Eu quero que vocês associem uma pessoa que faz esse tipo de coisa à palavra maladroit, maladroite. D'accord? E ainda assim, estou usando mais português do que eu costumo usar nas aulas, que é porque para o tratamento não ser muito de choque, ok? Os alunos meus vão se acostumando, eles têm mais tempo para se acostumar, que como é uma live por semana, então estou pegando leve com vocês, hein? E aí, quando eu vou passar esses adjetivos para o feminino, eu vou pronunciar o T, porque eu vou colocar um E escrito no final. E assim que se representa, tá? Tá entre parênteses, para você saber que o que vem antes do parênteses é masculino. E no feminino basta colocar o que está ali dentro do parênteses, ok? Do parênteses. Então, arrogant, arrogante. Ó, o T é bem fraquinho. Arrogante. Fort, forte. Charmant, charmante. Intelligent, intelligent, intelligente. Méchant, méchante. Maladroit, maladroite. D'accord? É um T sequinho, ok? Não é o T carioca, não é arrogante. D'accord, Alessandra? Eu tenho muitos alunos cariocas que ficam falando tch, tch, muito forte, mas muito forte, muito forte, muito forte. Mas é o T em francês, a maior parte das vezes, ele é um T bem sequinho aí, como o T do Nordeste, ok? Charmante. Mas é bem. Quase não dá pra ouvir, tá ok? E aí, vocês entenderam todos esses? Vous comprenez tous ces adjectifs? Arrogant, intelligent, Hermione é intelligente. Fort, Hulk, é fort. Méchant, ok? Charmant, charmante. Maladroit, maladroite. Os únicos que talvez vocês possam não ver, não ter entendido ainda é o méchant e o maladroit. Se não conhecem essa referência. Aí a gente tem que ter a mesma referência, mais ou menos. Mais ou menos, tá ok? Mechon, eu vou dar outros exemplos, tá ok? De mechon. Miriam, bonsoir! Je suis très maladroite. Bienvenue au club. Moi aussi, je suis très maladroite. Très maladroite. Alors, Jar Jar Binks est maladroit. Quem mais é maladroit? Ron, do Harry Potter. Il est maladroit aussi. Dobby. Do Harry Potter, gente, minhas referências são ótimas. Maladroit. É bem limitado, na verdade. É Harry Potter, principalmente. Deixa eu ver quem mais.
Aidez-moi, qui est maladroit? Pronto, vamos lá, gente, vamos lá. Moi aussi, Nil, je tombe toujours mauvais l'eau, hein, Nil. C'est vrai, Nil, tu crames aussi ta nourriture. Tu tombes du vélo, tu fais tomber ton portable, mais c'est parce que t'es tout le temps là, hein? T'es tout le temps là. Alors, dites-moi, des personnages maladroits, s'il vous plaît, aidez-moi, parce que moi, je m'arrête là, Jar Jar Binks, et j'ai du mal à augmenter, en fait, mon répertoire. Dites-moi, des personnages maladroits, maladroits. Alors, vous allez dire, par exemple, tararan, est maladroit. E o é a gente já praticou bastante, hein? Quero ver se é escrito bonitinho aí. O nome da pessoa é maladroit. Tarará, é maladroite. Pierre é maladroit avec le hangout. C'est vrai. Mais c'est probablement pas de sa faute. Le système parfois bug. Ça arrive, ça arrive. Le pauvre, il était gêné, il était gêné. Heureusement qu'il va pas voir ce live-là. Alors, un autre personnage. Personnage. Tararin est maladroit. Tararin est maladroite. Allez-y. J'attends le premier. Je profite pour boire un peu. Alors, qui va me dire? Vous savez pas. Aidez-moi. D'une série. Je vais penser à une série télévisée. Chaves, merci Marcel! Tu as raison, Chaves est maladroit, effectivement. Chaves est maladroit, il est maladroit dans tous les sens. Hein? Il fait tout type de bêtises. C'est vrai, très bien. Méchant, on va travailler maintenant le méchant. On va voir qui sont les grands méchants. Il a le film Moi, moche et méchant. Vocês já viram meu malvado favorito? Meu malvado favorito. Em francês, a tradução dele é. A tradução do filme, o nome do filme, o título do filme é Moi, moche et méchant. Eu, feio. Voilà, moche. E méchant. Méchant. Voilà, moi, moche, méchant. D'autres méchants. Là, agora é fácil, né? Tem um monte. Bonsoir, Rayan. Bienvenue. Bienvenue. Je pense que c'est la première fois que je te vois là. Très bien. Alors, daqui a pouco eu explico melhor o que que tá acontecendo aqui, hein? Fica aí para aprender adjetivos em francês. A partir de personagens conhecidos, ou não, conhecidos por mim. Pateta! Alô, Pateta! Tem um nome para ele. C'est le. Ai, j'ai oublié. C'est le Goofy. Goofy? Goofy, je pense. Goofy. Ah, figu, goofy, figa, go. Bon, je sais pas. Eu esqueci, j'ai oublié comment on dit pateta en français, mais bon, c'est pas grave, c'est pas le but. Mais oui, effectivement, il est maladroit. Goofy, c'est en anglais, n'est-ce pas? Peut-être qu'en français, ils ont utilisé le même. Bon, je sais pas. C'est pas grave, mais il est maladroit. Mais si, et les méchants, qui sont les méchants? Qui sont les grands méchants? Les grands méchants. On a. Ah, voilà, comment il s'appelle? J'ai oublié le nom de tout le monde. Il s'appelle. J'ai oublié! J'ai acheté qu'on s'appelle. Geoffrey. Geoffrey. Ouais, Geoffrey. Ok, très bien. Voilà, il est méchant. D'autres. Voldemort! Bien sûr, Neil, merci beaucoup. Voldemort est méchant. Il est méchant. Très bien. Voilà, on a passé. C'était les adjectifs les plus différents du portugais. On va continuer. On va voir maintenant des adjectifs. Je suis là. D'accord? La fin, c'est e. Nous avons généreux, généreux. Le masculin, féminin, généreuse. Sérieux, sérieuse. Heureux. Heureuse, jaloux, jalouse, jalouse, ok? Então, a regra de base é. Eu gosto de dizer regra de base, tá, gente? Porque sempre tem uma exceção ou outra, de repente eu também estou esquecendo algum, tudo é possível. Então, terminou com EUX, em geral, vai. Você tira o X e coloca o S, E, d'accord? Pour faire le féminin. E le son, c'est différent, c'est très différent. Vous avez généreux,
Généreuse. Sérieux, sérieuse. Heureux, heureux. Gente, eu adoro essa palavra. Na verdade, eu adoro zoar com essa palavra. Eu tenho que admitir aqui, porque eu acho ela a maior ironia da língua francesa. Heureux, c'est le contraire de triste. Triste, je suis triste. D'accord? Je suis heureuse. Ha, ha, ha. E aí, gente, eu acho essa palavra pura ironia, porque eu quero ver. Tenta aí você dizer essa palavra sorrindo. Porque é heureux. E tem que ter muito cuidado para não falar horreur. Je suis horreur. Je suis une horreur. Non, je suis heureuse. Heureuse. C'est très difficile de dire ça en souriant. Je suis heureuse. Voilà, c'est ça. Essa é a cara que fica. Com essa cara de besta. Voilà. Je suis heureuse. Nous sommes dans le même groupe, ma femme est jalouse parce que je suis ici. Oh, tu peux dire que Trump aussi, il est méchant. Oui, Thanos est très méchant, le dictateur de la Corée du Nord. Oui, il y a beaucoup de méchants dans le monde, hein. Et puis, oui, les amis, alors, faire, allez, dites à vos femmes que dans 20 minutes, grand max, vous allez être libre, que vous étudiez le français tranquillement. D'accord? Donc, jaloux, jalouse, très bien. Et là, mas de vez em quando tem um adjetivo que não tem lógica nenhuma, né? Tem várias outras ainda, tá, gente? Mas tem aqui, ó. Fou. Fou. Folle. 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 D'accord? Fou. Folle. Fou. Johnny Depp. Dans ce film spécialement, il est fou. Dans tous les films, hein? Johnny Depp est fou. Donc, voilà. Et je suis folle. D'accord? Folle. Fou. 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 Maintenant, non, elle est généreuse, elle n'a pas de problème. Très bien, Nil, très bien. Voilà, comment utiliser les deux? Alors maintenant, vous allez me dire, vous allez choisir deux adjectifs pour vous qualifier. Et vous? Alors, quelles sont vos qualités? Quelles sont vos deux qualités les plus importantes, les plus saillantes, les plus remarquables? Alors, êtes-vous timide, extraverti? Passionné, drôle, pénible, sympathique, sage. Ah, triste, c'est, on va pas utiliser comme qualité, hein. Mais solitaire. Alors, comment êtes-vous? Comment vous êtes? Alors, vous allez compléter. Je suis. Je suis. Je suis. Alors, moi, je vais choisir deux adjectifs ici. Je suis sympathique, j'espère. Je suis sympathique et pénible. Je peux être pénible. Voilà, mon mari dirait que je suis pénible. C'est la vie. Et là, je suis maladroite. Ici, il y a beaucoup d'adjectifs compliqués. Et forte? Non, je ne suis pas très forte. Je suis intelligente. Et très humble. Humble, un adjectif que nous avons colloqué ici, humilde, né, gente? Humble, je suis très humble. Et voilà, donc je dirais, je suis intelligente, maladroite. Extravertie, sympathique, créative, etc., etc. D'accord? Et vous, comment êtes-vous? Écrivez, écrivez rapidement. Je suis un adjectif. Si deux, c'est trop. D'accord? Un. E aí, prepare-se. Já compartilharam essa live aí com alunos, com colegas de vocês que estão estudando francês, que pretendem passar uma entrevista de emprego em breve. Passar uma entrevista de emprego, né? Alessandro, je suis charmant et sexy. Voilà, si tu le dis, on va te croire. Très bien. Alors, manda aí pro pessoal. Pessoal, olha isso daqui. Vamos lá. São adjetivos que não fui eu, ok? Que separei. Eu encontrei no site. Vou inclusive mandar o site aqui para vocês agora. Tá previsto isso. Tá aqui. Tô com o site aqui fácil na mão. Vão ver lá na fonte também, tá ok? Porque eles é um site que apresenta 30 qualidades. 30 qualités, entretien d'embauche. Aí eu vou apresentar somente para vocês as 10 primeiras que eles apresentam, tá ok? No site. E aí depois fica para vocês irem lá dar uma olhada. Tem mais detalhe, é um site bem legal. Então, optimista. Je suis optimiste. C'est vrai, je suis très optimiste. Trop optimiste.
Adaptabilité. E aí ele não usou um adjetivo, né? Mas uma qualidade, porque às vezes para qualidade a gente vai usar ou adjetivos ou um substantivo mesmo. Então, você pode usar essa frase assim: Je m'adapte facilement. D'accord? Je suis curieux. E aí o feminino, vocês já sabem. Je suis curieux. Je suis curieux. Je suis curieuse. Euse. Je suis sociable. Sociable. Leadership, vocês vão usar de novo com G. Voilà, j'ai un sens de leadership, d'accord? Rigoureux, olha a pronúncia. Rigoureux. Rigoureux. Je suis rigoureuse. Je suis ouvert d'esprit, d'accord? Ouvert d'esprit. Autonome. J'ai une capacité d'analyse, j'ai une bonne capacité d'analyse. Et je suis souple. Então, j'ai beaucoup de souplesse. Souplesse. Não sei porque a gente adora essa palavra, souplesse. Não sei, acho ela gostosa de falar. Mas ela é sinônimo de flexibilité. Flexibilité. D'accord? Donc, souplesse, capacité d'analyse, autonome, ouvert d'esprit, rigoureux, leadership, sociable, curieux, adaptabilité, optimiste. Se vocês fossem passar uma entrevista de emprego amanhã, qual desses 10 adjetivos aqui, qual dessas qualidades vocês usariam? Vocês diriam que corresponde mais a vocês e ao trabalho que vocês fazem. Eu, je dirais que je suis sociable. Je suis sociable. Et un prof, voilà, c'est très important qu'il soit sociable, je pense. Je trouve, c'est essentiel. Un prof qui n'est pas sociable, ça existe, hein? J'en ai vu, mais c'est compliqué. C'est compliqué. C'est très important, je pense, d'être sociable. Donc, alors, mandem aí o que vocês diriam na entrevista de emprego amanhã desses 10 adjetivos aqui, dessas 10 qualidades, para ser mais exato. Dessas 10 qualidades aí, quero ver a de vocês. Ah, Ju, ótimo. É, je suis souple. Como eu falei aqui, eles usaram algumas vezes substantivos. Então, souplesse é sinônimo de flexibilité. É algo que você tem, não é algo que você é. D'accord? Então, j'ai de la souplesse, por exemplo. Vou escrever aqui, tá? J'ai de la souplesse. Ou je suis souple. Je suis souple. Je suis souple. D'accord? Moi aussi, je suis souple. Moi aussi, je trouve que la souplesse, c'est une chose très importante pour tous les professionnels, pour les personnes, en fait. D'accord? Les personnes qui sont trop rigides sont très difficiles à vivre. Très difficiles. Alors, alguém mais? Alguém mais? Mandez aí, mandez aí. É bom errar, gente, porque aí tem a chance de ser corrigido e aí depois não erra mais. Depois não erra mais. C'est très bien, ça. De rien, Julie, y a pas de quoi. Alors, c'est bon? Oui, je suis curieuse. Myriam est curieuse. La curiosité, c'est très important, spécialement pour progresser, pour apprendre de nouvelles choses. Je pense que c'est vraiment essentiel. Les amis, voilà, c'est tout pour aujourd'hui. On finit là. J'espère que ça vous a été utile, ok? Espero que tenha sido útil para vocês. É principalmente uma apresentação, ok? Eu preciso relembrar a vocês que para melhorar, para aprender uma língua, primeiro, nunca vai ser definitivamente. Segundo, você precisa praticar, você precisa falar. É importante que você tenha com quem praticar desde o início. Não espera entender tudo, entender um filme completo para poder abrir a boca, não, gente, porque vai dar trabalho isso daí. Abre a boca desde o início. Primeiro dia de aula, você tem que falar, ok? Tudo que você vai aprendendo, você tem que já ir falando, ok? Lembra que a criança, é verdade que ela demora às vezes 2 anos, 1 ano e meio, né? Esté tá começando a falar já. 1 ano e meio, mais ou menos, para falar, mas na verdade ela tá tentando falar desde o início. E o que impede ela de falar desde os primeiros meses mesmo é um problema de fisiologia, ok? Esse problema a gente não tem mais, a gente já passou por essa etapa. Então, vocês já são capazes de reproduzir os sons que vocês vão ouvindo. Então, tentem, se lancem, ça c'est très très important. Voilà, je suis curieux. Il y a Neil qui dit, je suis curieux et toujours à l'aise dans toutes les situations. Donc, l'adaptabilité, c'est mon truc. Très bien, c'est mon truc. C'est mon truc.
C'est un peu informel pour l'entretien d'embauche, mais pour là, c'est top. Top. OK. Après, então, não se esqueçam, ok, de procurar com quem praticar. Tem aí o grupo J'aime le français, tem também os meus grupos no WhatsApp. A gente dá aula. Não esquece que a gente é uma escola de francês, tá, gente? Eu não sou youtuber profissional, não. A minha profissão é outra, por isso às vezes aqui tem umas gafezinhas ou outra e tal. Então, trabalho com equipe de cinco outros professores, alguns deles você já conhece aqui, já participaram do canal, e a gente trabalha bastante focado em conversação, sempre em torno da gramática também, tá ok? Então a gente vê com conversação, vê os assuntos novos, vê a gramática em conversação e uso. Isso é muito, muito importante. Espero que vocês tenham entendido essa aula, foi bem transparente, né? Teve bastante imagem, espero que vocês tenham gostado. Procurem usar esses adjetivos aí nos grupos quais vocês participam. Tentem já lançar discussões reutilizando os verbos já vistos antes, o verbo connaître, être, aimer, préférer aussi. É importante sair fazendo as conexões todas. E eu tenho um anúncio para dar. Vai acompanhando a gente. Na verdade, tem um anúncio que teremos um anúncio em breve, ok? Tem novidades chegando, gente, notícias bombásticas. Eu tô me coçando aqui para falar para vocês, porque tem muita novidade, muita mudança. E tudo para deixar o francês ainda mais acessível, hein? Para todo mundo responder também à demanda dos alunos e cada um com sua necessidade específica. Então fica de olho aí, gente. Segue a gente, curte nossa página no Facebook, tá ok? Quem não conhece, dá uma olhada lá no nosso site, porque tem também bastante material gratuito com exercícios e tudo mais. Então vai lá, dá para praticar já e fica de olho. Porque vem novidade bombástica por aí. J'espère que vous avez aimé. Não deixe de compartilhar, se inscrever no canal. Merci beaucoup pour votre présence. Et je vous dis à bientôt. On se voit en ligne, les amis.